Boa noite a todos. Nesta noite, a Secretaria Municipal de Saúde está nesta casa e é recebida pela Comissão de Saúde da Câmara Municipal de Taubaté para que possa então prestar contas das ações realizadas durante o terceiro quadrimestre do ano de 2016. E para que então possamos dar início a esta audiência, convidamos o senhor secretário municipal de saúde, Dr. João Hebran Neto. Convidamos também a senhora presidente do Conselho Municipal de Saúde, o COMUS, a senhora Maria Elizabeth Prado. Anunciamos aqui nesta noite a presença dos excelentíssimos senhores vereadores Vivi da Rádio e Rodson Lima Bob, assim como do excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Taubaté, vereador Diego Fonseca. E a partir de agora, a excelentíssima senhora vereadora Goretti, presidente da Comissão de Saúde desta casa, fará a abertura nos termos regimentais. Boa noite a todos. Sob a proteção de Deus e contando com a intercessão de São Francisco das Chagas, padroeiro de Taubaté, iniciamos os nossos trabalhos. Esta audiência pública realiza-se em cumprimento ao disposto no artigo 36º, parágrafo 5º da Lei Complementar 141, de 13 de janeiro de 2012, cujo teor afirma que o gestor do SUS apresentará até o final do mês de maio, setembro e fevereiro, em audiência pública na Casa Legislativa, do respectivo ente da federação. Relatório detalhado referente ao quadrimestre anterior, o qual conterá, no mínimo, as seguintes informações. Primeira, montante e fonte dos recursos aplicados no período. Segundo, auditorias realizadas ou em fase de execução no período e suas recomendações e determinações. Terceiro, oferta de produção de serviço público na rede assistencial própria, contratada e conveniada, cotejando esses dados com os indicadores de saúde da população em seu âmbito de atuação. Antes de dar início às explicações, eu preciso passar um comunicado aos munícipes aqui presentes que desejarem fazer perguntas pertinentes às ações da Secretaria de Saúde aqui expostas e que se inscrevam com os servidores, a Larissa, que está ali, tá? Ou o Tiago. Doutor João, quero agradecer. Doutor João, secretário municipal de saúde, e a senhora Maria Elizabeth Prado, presidente do Conselho Municipal de Saúde. Passo a palavra ao senhor secretário municipal de saúde, o doutor João Hebran Neto, e o senhor tem até 60 minutos para fazer a explanação sobre a prestação de contas da Prefeitura de Taubaté relativa aos gastos e resultados da área da saúde no período de setembro a dezembro, conforme determina a legislação vigente. E então nós vamos combinar assim, após a explanação do Dr. João Hebran, os senhores vereadores poderão pronunciar e em seguida os munícipes que estiverem inscritos. E também aos responsáveis pela saúde pública de Taubaté. Doutor, então o senhor quer fazer uso? O senhor tem até 60 minutos. Boa noite a todos. Eu queria agradecer a esta casa por nos receber aqui para prestar esclarecimentos sobre
a oferta e produção do terceiro quadrimestre de 2016, bem como as aplicações em ações e serviços públicos da saúde, na verdade a parte contábil do terceiro quadrimestre de 2016 da nossa Secretaria de Saúde. Eu queria agradecer aqui inicialmente a todos os vereadores aqui presentes, a qual preside hoje a vereadora Goretti, o Diego, presidente da Câmara, a vereadora Vivi, o vereador Bob. Peço aqui, até por um grau de amizade já de um tempo, referir como dessa forma por esses nomes. Sem dúvida nenhuma, eu conto aqui com a nossa equipe da saúde para com que qualquer esclarecimento maior eu possa tê-los, justamente para com que tanto essas explicações como também as orientações possam ser dados de maneira mais adequada. Para fazer a exposição tanto das aplicações das ações como também da oferta e produção, eu peço que a gerente de planejamento, a Clara, possa fazer a apresentação. Presidência, para fazer a citação, registrar aqui a presença do senhor Benedito Machado, chefe de gabinete, representando a vereadora Lorene. Quero registrar também a presença do vereador e presidente dessa casa, vereador Diego, vereadora Vivi e o vereador Bob. Aí tem os assessores, tem o Machado, Babu, quem mais assessor? Jair Gomes, a Jane, são assessores. Do Santos, assessor de quem? Do vereador Bonerges. E a Lúcia e a Fátima, assessoras do vereador Vanoni. Se vocês quiserem ocupar as poltronas aí, fica à vontade, Clara. Uma boa noite a todos. Vereador Guará chegando. Muito bem. Uma boa noite a todos. A apresentação da oferta e produção dos serviços, eles serão apresentados na sequência por quadro pela oferta dos serviços e o acumulado no terceiro quadrimestre, referente a setembro, outubro, novembro e dezembro. Pode prosseguir. Oferta e produção das unidades e serviços de saúde. Essa aí é uma foto da sede, Secretaria de Saúde. A ouvidoria também está instalada ali na sede, o mesmo endereço, é um serviço do qual iniciamos por ele. Ouvidoria da Saúde é o canal direto da população com a Secretaria de Saúde e tem a finalidade de receber informações sobre o funcionamento dos serviços ofertados. Temos a demanda descrita ali e eu vou dar o destaque ali do número de total de atendimento, 782 atendimentos, atendimentos finalizados 734 e o percentual de conclusão 93,86 ponto percentual. A estratégia saúde da família, na sigla, né, ESF, as equipes executam os programas de atenção básica através de visitas domiciliares realizadas pelos agentes comunitários de saúde e atendimentos nas áreas de médica, odontológica, enfermagem, psicologia, assistência farmacêutica nas unidades e nas residências. Temos 19 núcleos, 24 equipes, sendo 21 equipes na área urbana e 3 equipes na área rural. Temos pessoas cadastradas agora com aumento das equipes, 72.113, famílias cadastradas 21.852, recursos humanos 223 e teve um total de atendimento no terceiro quadrimestre de 153.451 atendimentos. Posto de atendimento médico e odontológico, que são os PAMOS,
Ele realiza atendimento nas áreas de clínica geral, ginecologia, obstetrícia, pediatria, odontologia, enfermagem, psicologia e faz assistência farmacêutica. Compreende 34 unidades, sendo 3 na área rural, que é o Pinheirinho, Registro e Vila Velha. E tem 31 na área urbana. São 5 com atendimento, dessas 31, 5 têm um atendimento estendido até as 20h30 horas. No período, no terceiro quadrimestre, as unidades dos PAMOS, as UBS ou PAMOS, teve 336.208 atendimentos. Aí são as fotos das obras realizadas na atenção básica, reformas de melhoria, no Quiririm, Chácaras Reunidas Brasil, Vila São José e Vila São Geraldo. Vila Marli, Bosque da Saúde, Caieiras e a construção no Mourisco. Monjolinho, que é na área rural, Água Quente, área urbana, Independência Continental, que o doutor João depois vai explanar essas áreas aí. Essas são as fotos das unidades de investimento. O Centro Municipal da Terceira Idade também está na atenção básica. É um espaço reservado ao atendimento médico e pessoa idosa, buscando promover agilidade, conforto e qualidade no serviço médico. São realizadas ações preventivas através de uma avaliação geriátrica global, direcionadas aos residentes em Taubaté. Ele também está integrante do projeto Conviver e Seus Cônjuges, pacientes com idade maior ou igual a 70 anos e pacientes portadores de Alzheimer. Tem 9 profissionais, teve um atendimento de 5.166 e uma média mensal de atendimento de 1.291. Saúde bucal, também da atenção básica. Abrange atendimento em odontologia de toda a rede do município, contando com 80 unidades. Ele realiza procedimentos curativos e preventivos, eliminando os problemas existentes e mantendo o controle da abordagem preventiva. Realiza também atendimento emergencial especializado. Aqui está o total de saúde bucal. Recurso humano 219. Atendimento 68.030 no terceiro quadrimestre, tendo uma média mensal de atendimento de 17.007. Próximo. Aí a sala de atendimento odontológico da Unidade Básica de Saúde, Unidade UBS+, que é a Fazendinha. O Qualis, Qualidade de Atenção à Saúde Taubaté, um serviço de atendimento domiciliar a idosos, são pacientes crônicos acamados e sem condição de locomoção. Essa assistência é realizada por 6 equipes de caráter multiprofissional, que contam com o respaldo técnico do Centro Municipal de Especialidades Médicas, que é a Policlínica. Tem 25 profissionais, atendimentos 28.660 atendimentos no terceiro quadrimestre, tendo uma média de 7.165 atendimentos. Aí vem exames laboratoriais e de diagnóstico, né? Que é o apoio complementar. Atenção básica, só, aí está somado atenção básica e média complexidade, que se realiza nos 2 níveis de atenção. No terceiro quadrimestre, inicia com a cardiocentro, exames de cardio, 3.860, litotal, 389, SPX, que depois ele vem diferenciando atendimento. De imagem, 28.991, LabClean Laboratório de Análises Clínicas. Dá um total de exame de 356.704
exames, numa média mensal de 89.176. Há outros exames que são referenciados pela DRS-17. Próxima. Casa da Mãe Taubatiana. Atende gestantes e bebês de risco e alto risco, visando a diminuição do índice de mortalidade infantil, materno-infantil, e no atraso do desenvolvimento neuropsicomotor. Dispõe de 7 ambulatórios: bebê de risco, gestação de alto risco, alergia, gastroenterologia, pediatria, cirurgia pediátrica, planejamento familiar e toxina botulínica e fisiatria. Realizou 12.041 atendimentos, distribuído desses serviços, e média de 3.010 por mês do quadrimestre. Assistência farmacêutica. A rede de distribuição de medicamentos no município está composta de 3 unidades, sendo um almoxarifado, uma unidade central que é o CEMUME e um posto de dispensação que é no ambulatório, no AMI, ambulatório médico infectologia. Além de disponibilizar medicamentos de atenção básica em todas a rede de atenção básica, os PAMOS e a Estratégia Saúde da Família. Possui uma lista padrão para atenção básica e especialidades. O programa de dispensação dos medicamentos do componente especializado é executado pela DRS-17, que é a regional da Secretaria do Estado, que dispensa medicamentos de alta complexidade à população. A assistência farmacêutica na rede, ela tem 50 profissionais, realizou 157.587 receitas aviadas e tem a distribuição que, somadas todos os itens distribuídos, dá 5.000, aqui na penúltima linha, 5.744.346 itens de medicamentos. Dá uma média mensal de itens distribuídos de 1.436.000, eu falei 5 mil lá, desculpa, 5 milhões, tá? Dá 1.436.086 itens distribuídos na média mensal do terceiro quadrimestre. Urgência e emergência, que é o atendimento de 24 horas, todos conhecem ali no pronto-socorro, que tem o pronto-socorro adulto, o pronto-socorro infantil, e é realizado também em 3 unidades de pronto atendimento, da San Marino, SECAP e Santa Helena. Possui atendimento em clínica geral, pediatria e ortopedia e atendimento à distância em 7 especialidades. Conta também com apoio de serviços externos de referências para a realização de exames e procedimentos complementares. A produção da urgência e emergência, das unidades já dita no quadro anterior, tá? Dá 33.632, desculpa, ela está separada aqui. Ela tem uma média mensal de atendimentos na somatória, dá uma média de 35.324. E os atendimentos da urgência e emergência, 141.296. As obras realizadas, a construção, né, da UPA Santa Helena. Não está muito visível, não sei se vocês estão conseguindo ver. Aí está melhor, aqui no quadro não está tão bem. É a unidade, aqui é do pronto-socorro municipal, que está em reforma. Próxima. A Policlínica, Centro Municipal de Especialidades Médicas, executa atendimento em 31 especialidades médicas e não médicas, e é referência da rede básica municipal. Tem 127 profissionais, médicos e não médicos. Os atendimentos dão 80.344 no terceiro quadrimestre, uma média de 20.086 por mês o atendimento pela policlínica.
Ambulatório Municipal de Infectologia. Serviço de referência para o atendimento a pessoas com doenças infecto-contagiosas, hanseníase, tuberculose, hepatites virais, HIV-AIDS e outras DSTs. Desenvolve também atividades educativas e preventivas, reuniões e palestras, treinamentos, entre outras atividades, no plano de ações e metas desenvolvido ali pela unidade. Tem 38 profissionais médicos, né, entre médicos e não médicos. Itens fornecidos, tem 209,231, fazendo plano, do plano de ações deles, tem as distribuições de preservativos e outros itens. E medicamentos também antirretroviral. Atendimentos de receitas aviadas, que são os medicamentos que lá, ali distribuídos específicos nesse setor, 16.271, e dá uma média mensal de atendimentos de 4.068. Centro de Atenção Psicossocial, este é o CAP2. Tem por objetivo oferecer atendimento às pessoas com transtornos mentais crônicos e ou persistentes, por meio de cuidados clínicos e de reabilitação psicossocial, promoção da inclusão social, lazer, exercício dos direitos civis e fortalecimento dos laços familiares e comunitários. E apoio também nas iniciativas em busca de autonomia e empoderamento social. Possui 20 profissionais, realizou 11.202 atendimentos no quadro mestre, na média mensal de 2.800 atendimento mês. CAPS-AD é o Centro de Atenção Psicossocial Álcool e Outras Drogas. Oferece atendimento aos indivíduos com dependência química, realizando acompanhamento clínico e reinserção social, pelo acesso ao trabalho, exercício dos direitos civis e fortalecimento dos laços familiares e comunitários. Tem 37 profissionais, médicos e não médicos, atendimento 7.435 no terceiro quadrimestre, numa média de 1.859 atendimentos do período. CAPSI é o Centro de Atenção Psicossocial Infanto-Juvenil. CAPSI é um serviço de atendimento a crianças e adolescentes com transtornos mentais de maior complexidade e uso de substâncias psicoativas. Tem 12 profissionais, atendimento 4.510, uma média mensal de 1.127 atendimentos no período. A APAI, ela executa, Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais, executa serviços ambulatoriais especializados por profissional médico e outros de nível superior para atendimento à pessoa com deficiência. Realizou 12.710 atendimentos e uma média mensal de 3.178. O repasse é feito para o município, e transfere para a APAI. Vamos lá? FONEM, Fonoaudiologia e Otorrinolaringologia, Núcleo Especializado Municipal. Tem como objetivo oferecer diagnóstico precoce, atendimento e tratamento nas áreas dos distúrbios da comunicação e com executações primárias de atenção à saúde, visando a inserção deste indivíduo de forma plena no contexto social, educacional e profissional. Possui 15 profissionais, realizou 6.610 atendimentos, 1.652 na sua média no período. Escola Madre Cecília, a Escola Municipal de Educação Especial, Ensino Infantil e Fundamental. Ela tem o eixo saúde. Então, atendimento em parceria entre as Secretarias de Educação, Saúde, Desenvolvimento e Inclusão Social, cada qual com suas ações e responsabilidades. No que se refere à saúde, à Secretaria de Saúde, atendimento fica focado na atenção básica e especializada, por equipe
médica e terapêutica no atendimento exclusivo da pessoa com deficiência. No Eixo Saúde, ela tem 9 profissionais, realizou 3.135 atendimentos, numa média de 784 no período. Agora, a vigilância em saúde, ela compreende, né, o serviço de vigilância sanitária, a VISA, serviço que tem como objetivo prevenir, minimizar e ou eliminar riscos à saúde, promover a saúde pública por meio de ações intersetoriais, socioeducativas, voltadas para os comerciantes, profissionais de saúde e comunidade. É um serviço de regulação, monitoramento, fiscalização e controle de bens e serviços, que se relaciona direto ou indiretamente à saúde, contribuindo assim com a promoção e proteção à saúde pública, assegurando a preservação do meio ambiente, a qualidade dos serviços e produtos oferecidos ao consumo e melhoria de qualidade de vida à população. Com licença. A produção da vigilância sanitária possui 23 profissionais, realizou 3.731 atendimentos no terceiro quadrimestre e uma média mensal de 933 atendimentos no período. A vigilância sanitária compreende também os serviços de vigilância epidemiológica e ambiental. Tem como responsabilidade a manutenção da vigilância sistemática e o registro de doenças de notificação compulsória. Desenvolve ações de prevenção, monitoramento e controle, também das doenças crônicas não transmissíveis e dos demais agravos à saúde. Possui 13 profissionais, 1.590 foi o número de doenças notificadas, e 859 o número de doenças confirmadas. O CAS é o controle de animais sinantrópicos. Realiza ações de vigilância e controle do Aedes aegypti com o objetivo de monitorar a situação do mosquito, desenvolvendo ações de contenção de transmissão, bem como orientações visando diminuir ou sanar os problemas dos mais variados causados por aparecimentos ou por acúmulo de animais sinantrópicos, baratas, aranhas, escorpiões, ratos, aquele de convívio, né, doméstico. Ou não, né? Pode advir do ambiente. A produção do CAS, 126 no número de profissionais, teve 767 reclamações atendidas 82%, ações de monitoramento 41.683 e ações de controle e contenção de transmissão, realizou 38.893 visitas. O CCZ, Centro de Controle de Zoonose, executa serviços de captura de animais de grande e de pequeno porte, observação de animais sob suspeita de raiva, campanha de vacinação antirrábica e de rotina, prevenção à criação e ao abate clandestino de animais de grande e médio porte na zona rural, alojamento de animais abandonados e incentivos à doação. Possui 30 profissionais, uma média mensal de animais abrigados 482, número de animais adotados 96 no período, né? Realizou 1.517 atendimentos, numa média mensal no período de 379 atendimentos. A obra, uma foto da obra do novo prédio do CCZ. Prossegue, que é o investimento, a unidade móvel, são fotos dos serviços lá da nova obra. Dentro da vigilância em saúde, nós temos também o serviço de verificação de óbito. Realiza necropsia nos casos de pessoas falecidas sem assistência médica ou internadas que venham a óbito sem definição de causa-mortes. Os casos de falecimento suspeitos ou de causa violenta são encaminhados ao IML
e o IML é por responsabilidade do Estado. Possui 7 profissionais, número de necropsias realizadas 77 no período, e o número de óbitos de ocorrência, quer dizer, que ocorreu aqui dentro do município, 792. Não são casos residentes, são de ocorrência. Tá bom? Ok, doutor João? Obrigada. Obrigada a todos pela atenção. É, Clara, poderia também fazer da continuidade das aplicações em ações e serviços. Esse é o quadro da aplicação. Volta um pouquinho para poder mostrar. É. Aplicações em ações e serviços públicos de saúde, o terceiro quadrimestre, nos meses referidos, né? Setembro, outubro, novembro, dezembro. Receitas vinculadas à saúde e respectivas aplicações financeiras. Então, elas já estão somadas às aplicações e vem detalhada no quadro a seguir que eu vou falar. Transferências, recursos de transferências e convênios, fonte do Ministério, do Estado e outros repasses. É, 30 milhões, quase 30 milhões e 500 mil. Taxa de fiscalização Visa que entra para o Tesouro e entra, soma a aplicação, volta pela, para a saúde, 156 milhões e 700. E impostos e recursos de impostos e outras transferências, no mínimo de aplicação, que é o 15%, né, da arrecadação, que dá 87 milhões. É, 850, próximo a 844 mil. Eu estou falando já, sem falar o detalhe, muito número. Tudo bem? Aproximar? Tá. Detalhamento do quadrimestre. Transferências do Ministério da Saúde. Ele vem fundo a fundo, 23.676.000. Com rendimento, ele dá o total, deu um total no período acumulado de 300... Desculpa, no quadrimestre de 24.980.600. Só do Ministério da Saúde. O número 2 é a transferência do Estado. 4.986.000. Rendimento 347.980.000. Deu um total de 5.334.400. É, decorrente da legislação municipal, que é a taxa de fiscalização da vigilância sanitária, 151.735 centavos. É, outras receitas de imposto e transferência, que refere ao 15% da arrecadação do próprio municipal, 87.847.594 reais. Aqui, a portaria 204 de 2007, ela regulamenta o funcionamento e transferência na forma de blocos. Então, a gestão da saúde e as transferências se dá por esse nível. Assistência, por esses blocos. O bloco de assistência farmacêutica, o bloco de atenção, atenção básica, o bloco de gestão do Sistema Único de Saúde, investimento, média e alta complexidade, que é ambulatorial e hospitalar, e vigilância em saúde. Neste caso aqui, o Ministério, ele repassa, como investimento, ele tem uma unidade orçamentária no programa dele. Na saúde, ela entra nos respectivos programas, tá? Ele entra como ação, ou da atenção básica, ou da média complexidade, ou da vigilância em saúde. O bloco de assistência farmacêutica, ele tem, é o básico, de assistência farmacêutica básica, mais fácil de falar. Entrou no período 1.673.949 e da farmácia popular, 150 mil. Do piso de atenção básica, um repasse do PAB fixo, 7
R$ 73.816. O piso de atenção, ele é fixo e tem repasse mês. Ele pode ser aplicado no bloco da atenção básica. E tem o piso, um repasse de piso de atenção básica variável. Ele depende de adesão, que o programa Agente, né, a Saúde da Família, o programa Agente Comunitário, tem um repasse específico, tá? É, embora possa aplicar no bloco, mas ele é específico do agente, que é 1.190.000. Saúde da Família recebeu 1.164.320. A Saúde Bucal, específico para a Saúde Bucal, recebeu 280.900. O programa, eu estou lendo na sequência, tá? O programa Melhor Acesso e Qualidade, que é o PEMAC, da Atenção Básica, depende da avaliação de desempenho para o recebimento, do repasse, recebeu 513.600. O incentivo adicional ao programa de saúde da família é 180.000, que é de implantação. E o núcleo de apoio à saúde da família, que é o NASF, nós temos uma equipe, 260.000. No bloco de gestão, teve um repasse que o Ministério fez diretamente para a gestão, para iniciar a implantação do plano de execução da alimentação e nutrição. Ele veio na gestão, mas ele se aplica, a execução pode se aplicar dentro da básica. 57.000 veio no período, no quadrimestre. No bloco investimento. Veio repasse para a construção da unidade básica de saúde do Parque Três Marias, 128.000. Depois passa a situação? Tá. O doutor João vai passar a situação de cada uma dessas obras. Construção da unidade básica, então, do Três Marias, 128.000, veio no terceiro quadrimestre. O custeio para unidade pronto atendimento San Marino, porte 3, habilitada, recebeu 250.000, refere ao repasse de um mês. Ela vem por mês, 250.000. E equipamentos para Marlene Miranda, 99.980. E equipamentos para o pronto-socorro, no valor de 350.000. São repasses feitos para o bloco, que veio de diversas fontes, pode ser do Ministério, do Estado ou de emenda parlamentar. Na média e alta complexidade, tem o teto municipal, média e alta complexidade hospitalar. Ele é um recurso faturado pelo município, o município produz para receber esse recurso. É R$ 5.137.139. O Centro de Especialidade Odontológica recebeu um valor somado com o PEMAC, que é a melhoria de qualidade, que também depende de avaliação de desempenho. Ele recebeu 400.400 no período. Para mamografia e rastreamento, para específico desse exame, o município faturado pelo município, o município produziu. E recebeu em financeiro R$ 276.975. O atendimento e acompanhamento psicossocial, todos os CAPs estão agrupados aí e recebeu esse repasse de R$ 1.259.955. O teto municipal da Rede Brasil Sem Miséria, que é o laboratório de prótese dentária, recebeu 89.160 no período. E a Rede Viver Sem Limites, que é o da pessoa atendimento ao paciente com deficiência, R$ 50.050. Vigilância em saúde, tem um piso fixo de vigilância e promoção em saúde, que é da vigilância epidemiológica. Ele pode ser gastado em todo o bloco, mas se aplica para cada um que tem pacto assumido, pactuação de metas, então ela tem destino para aquelas ações daquele componente,
R$ 547.455. O programa de qualificação das ações de vigilância em saúde é a avaliação de metas cumpridas. Quando cumpre uma meta pactuada, de desempenho, recebeu R$ 149.951. O programa de incentivo no âmbito, né, de controle do Programa Nacional de HIV/AIDS tem um recurso específico de R$ 562.116. O incentivo à vigilância epidemiológica da influenza recebeu R$ 42.000. São ações também específicas para essa ação, R$ 42.000. As ações estruturantes de vigilância sanitária recebeu R$ 232.322. Incentivo à implantação e manutenção ações e serviços públicos de vigilância, R$ 17.990. Ele refere-se a uma campanha de verminose, hanseníase. Tem mais um aí também, mais uma campanha ali. Incentivo e qualificação das ações da dengue, específico para dengue, de R$ 125.583. E tem um recurso que incentiva, né, para do combate à dengue, que vem específico para o agente de combate à endemia, que é R$ 1.494.636. Ele tem 98 agentes, corresponde a agentes cadastrados, repasse. Ele tem 95% que pode ir para pagamento de folha e 5% vai para... Normatizado, está regrado isso, 5% vai para capacitação. É, aqui, esse quadro, ele completa o programa da assistência farmacêutica. É que o quadro do Ministério da Saúde da transferência foi falado e ele soma com esse quadro aqui o recurso para medicamento, que ele é cofinanciamento. E com o Estado, tem o programa Dose Certa, teve um repasse no quadrimestre, R$ 663.952, para o programa de controle de glicemia, que são os insumos, tira, reagente, teve um repasse R$ 136.712. Nesses dois, e do piso de atenção básica estadual, que é para atenção básica, ele não vem aqui, no caso, para medicamento. Aqui é só o repasse do Estado. Este caso do piso de atenção básica estadual, ele pode estar no bloco da atenção básica para toda atenção básica, não medicamento. Não medicamento, ele é para as ações. É R$ 1.353.946. Requalifica o UBS Piratininga, vem um recurso do Estado para reforma de R$ 108.500. O incentivo para atenção à saúde no sistema penitenciário, que é o SISPEN, teve um repasse do Estado de R$ 9.288. E também o Estado repassou para o programa do Aedes a Egipte R$ 81.840. No caso ali da dose 7 e o programa de glicemia da assistência farmacêutica, é cofinanciamento, é tripartite, o Ministério, o Estado e o município. Neste caso aqui da dose 7, o programa glicemia, o município tem um mínimo de contrapartida obrigatória igual, no mínimo, aqueles dois valores ali. Mas, continua. Transferência do Estado, continuando, a construção do ambulatório médico especializado já teve no quadrimestre o repasse de início para construção, destinada à construção, de R$ 2.004.551. Para a construção do Centro Reabilitação no Simão Touro, R$ 467.702. Para aquisição de equipamentos por emenda parlamentar, veio um recurso de R$ 110.000. E aquisição de material de consumo para o CCZ, teve uma emenda de R$ 50.000. Ou R$ 160.000, esses dois últimos de emenda, ele é uma emenda, um TA somado, dividido para eles dois.
equipamentos e para o CCZ. Essa aqui é o valor acumulado da receita da arrecadação de impostos e transferências do município. O que o município arrecada dessa lista aí, ele tem um total das receitas de R$585.730.629. Isso que o município arrecadou da receita. Seguindo o quadro. O valor mínimo a aplicar em 2016 acumulado a ser aplicado em saúde é de 15% das receitas arrecadadas, que dá R$87.844.594. O quadrinho ali em destaque em amarelo, o total de despesa realizada liquidadas, acumuladas nos quadrimestres, primeiro, segundo, terceiro quadrimestre, em ações e serviços públicos de saúde, todas as vinculações, quer dizer, ministério, estado e outros, e do próprio, dá R$157.607.223, ou seja, 26,91%. Concluído. Agora, novamente, obrigada pela atenção a todos. Boa noite. Eu só queria fazer uma correção. Quando a gente fala aqui da taxa de fiscalização, são R$156.000, que são referentes a as multas aplicadas pela vigilância, que tem especificamente uma determinação para com que seja gasto. Esse é o comentário só para fazer essa correção do dado que foi mencionado. Para dar continuidade, então, devo dizer que as inscrições foram encerradas. Nós temos 7, né, Larissa? 7 pessoas inscritas. Primeiro vão falar os vereadores. E cada um tem 2 minutos para fazer a pergunta e para responder no máximo 3. Da mesmo tempo, a mesma forma será com os munícipes, que vão fazer a pergunta, tem até 2 minutos para fazer e a resposta até 3 minutos, tá? E não serão, uma observação, não serão toleradas perguntas que atinjam pessoalmente o respondedor ou do chefe do executivo. E após as rodadas de perguntas, estando todos satisfeitos com as explicações, aí nós encerraremos. Primeiro vereador. Então vamos lá. Vereador. Secretário, boa noite a todos que estão presentes aqui. Secretário João Ibram, qual tenho um respeito e uma admiração, mas nós, como vereador, somos afrontados todo dia com uma demanda diferente. E algo que nos tem causado incômodo é a respeito da Labocrim. Eu gostaria de saber qual o valor do contrato que hoje tem com a prefeitura Labocrim e qual a demanda que ela tem que fornecer para a prefeitura referente a exames. Boa noite, vereador Bob. Especificamente, respondendo sua pergunta, o contrato hoje com a empresa LabClean é em torno de R$600.000 para fazer toda a parte de tanto exame de laboratório como exame patológico, né, da Prefeitura Municipal de Taubaté. Só para dar continuidade, secretário, a gente tem recebido algumas demandas que está tendo cerca de 3 a 4 meses demora o exame. A gente estou com um caso no meu WhatsApp, chegou para mim, foi marcado para o dia 8 de maio o exame de sangue de uma criança. E quando ela for, depois que ela fizer o exame, me parece que tem mais um mês para estar pegando esse exame. E a população nos tem reivindicado muito a respeito dessa demora. Tem algum fato que está fazendo com que esses exames sejam tão demorados?
Vereador, eu acho que nós temos que relatar, desde o momento da contratação da empresa LabClean, por uma licitação pública, onde até o período de novembro de 2016, a mesma fazia com qualidade os atendimentos e os exames de laboratório. Por uma questão financeira que a empresa LabClean vem apresentar nesse momento, segundo até o proprietário, por comunicação, ele está em torno de 15 milhões de reais de serviços prestados a outras prefeituras, e aí eu vou deixar muito bem claro, não a Prefeitura Municipal de Taubaté, que levou a empresa LabClean a uma condição difícil financeira. Perante isso, a partir de novembro, dezembro, a empresa tem diminuído a qualidade de atendimento à população de Taubaté, a qual motivou a Secretaria de Saúde a fazer 3 notificações para a empresa, tanto do atraso dos exames, sobre a cobrança, inclusive, de documentos, até para com que a Prefeitura Municipal de Taubaté possa pagá-la. No entanto, isso tem um período legal. Vigente esse período legal, quais são as providências que a Secretaria Municipal de Saúde, como também a Prefeitura Municipal de Taubaté, realiza, é da seguinte forma. Concomitante com a Secretaria de Finanças e Jurídico, nós fizemos todas essas notificações e estamos preparando uma nova licitação. Essa licitação já passou pela parte do compras, foi analisado esse processo licitatório. Nós já temos e atualizamos a quantidade de exames laboratoriais, inclusive ampliamos, por exemplo, nesse novo contrato, um local para ser coletado o exame, como existe no Três Marias, como existe também ali no Morisco, colocamos um outro local que é no SECAP, para que justamente possamos dar um melhor atendimento. Então, diante disso, temos um problema que não é inerente à secretaria, mas inerente à empresa, que passou por um período, e até concordo, porque todos, quando vêm até a secretaria, diz que a Secretaria Municipal de Taubaté, aí no caso, por meio da prefeitura, vem pagando de maneira correta, ou seja, pagando direitinho, na data certa, ao contrário do que acontece com outras prefeituras, não somente no estado de São Paulo, como no Brasil. Então, devido a isso, o fato acontece, nós temos que tomar providências dentro da legalidade para com que isso seja brevemente resolvido. Obrigado pela resposta, secretário. Em relação ao tempo, a vereadora aqui está me ajudando, talvez eu até não responda exatamente, mas assim, o tempo que nós pretendemos estar no contrato é que 10 dias úteis já esteja disponibilizado na internet o exame de laboratório. Próximo vereador, e aí os outros não vão querer? Então vamos lá pela ordem, quem seria? Vereador Diego, depois? Guará? Jessé? Jessé vai usar o tempo? Tá. Vereador Diego, fica à vontade. Boa noite, vereadora Goretti, presidente dessa audiência pública. Boa noite, secretário de saúde, doutor João Embran. Componentes da mesa, demais vereadores que estão aqui presentes, vereador Guará, vereador Bob, vereador Jessé, vereadora Vivi, também tem assessores do vereador Bonerge, da vereadora Lorene e do vereador Vanoni também. É importantíssimo essa noite, onde nós podemos ver as metas e também fazer alguns questionamentos, porque, que nem o vereador Bob mencionou, todos os dias nós somos questionados, né? Algumas pessoas nos procuram por uma infinidade de problemas. E, secretário, eu tenho aqui umas 4 perguntas que eu gostaria de fazer. Se de repente o secretário precisar que eu repito novamente. Vamos lá para a primeira. Eu sou morador ali do Parque Aeroporto e nós temos um grande problema ali em relação à coleta de sangue. O que que acontece? Moradores relatam sempre que quando precisa fazer uma coleta de sangue, eles têm que ir até o Parque Sabará, ou Morisco, mais conhecido como Morisco. E o que que acontece? Do Parque Aeroporto para o Morisco, não tem ônibus, não tem condução, ou a pessoa
vai a pé ou então pega uma condução. E às vezes nós sabemos que as pessoas que utilizam, às vezes não tem uma condução própria. É, o que eles me questionam é a possibilidade de se fazer a coleta de sangue ali naquela região. Essa é a primeira pergunta. A segunda, no nosso gabinete, nós temos um gabinete no Parque Aeroporto e temos aqui na Câmara Municipal. E eu acredito também que os vereadores também recebem esse tipo de demanda, que é em relação às cirurgias de catarata, pterígio e as demais. Qual a possibilidade, secretário, de se fazer um convênio para atender essa demanda que nós sabemos que é grande aqui na cidade? De repente fazer um convênio com o hospital regional ou com algum outro hospital para se fazer essas cirurgias, porque nós sabemos que quem tem uma catarata ali fica... É difícil, é muito ruim. Essa seria a segunda pergunta. A terceira pergunta, a respeito do índice larvário na cidade de Taubaté. Nós sabemos aí que o Aedes aegypti pode trazer epidemias na cidade. Já houve problema no passado, assim como a dengue, assim como o chikungunya e recentemente também a febre amarela. Isso é uma grande preocupação. Então, essa é a pergunta. E se o índice está bom ou ruim? E qual é o planejamento que a secretaria tem feito para se fazer essa fiscalização? E a quarta não seria bem uma pergunta, mas seria talvez uma sugestão. Nós sabemos que a prefeitura tem feito esses condomínios habitacionais. Recentemente foi entrega no Novo Horizonte e tem um quarto lote para ser... Já concluo, senhora presidente? Recentemente foi entregue no Novo Horizonte e também agora será entregue no Parque Aeroporto. Qual é o planejamento para, de repente, se fazer uma unidade básica de saúde mais nessas regiões para atender essa demanda que, com certeza, vai ser uma demanda muito grande? Obrigado, boa noite a todos e parabéns, presidente, pela condução dos trabalhos, que eu tenho certeza que vai fazer um belíssimo trabalho à frente da Comissão da Saúde, junto com o vereador Bob e junto com a vereadora Graça. Parabéns aos três. Vereador Diego, de maneira mais breve, até por questão do tempo, e vou fazer em ordem cronológica as respostas à sua pergunta. Concordo com você a respeito da dificuldade do transporte do aeroporto para a região do Morisco para a realização de exame laboratorial. E pensando nisso, nós também fizemos do PAMA Aeroporto uma UBS, justamente para levar lá o especialista, o cardiologista, o endócrito, o neuro. E é lógico que ainda nós estamos condicionando a contratações que vão vir agora durante esse ano para colocar mais especialistas lá na região do aeroporto. Tanto o Morisco, quando ele se tornar uma UBS mais na nova unidade, como o aeroporto, justamente pela essa dificuldade. Como eu te disse, é pertinente o seu questionamento em razão do laboratório. Já está sendo planejado nessa nova licitação, ou se não houver e tendo a resolução por parte da empresa de maneira imediata, repito a todos vocês, de maneira imediata, nós vamos fazer a seguinte. Nós temos um posto de coleta lá no Piratininga, que serve o Piratininga exclusivamente. Faremos a colocação dessa unidade de coleta no aeroporto, fazendo com que esses dois locais possam ser atendidos. Essa dificuldade ela tem que ser bem verificada. É lógico que a gente não pode fazer isso de uma maneira global em toda a saúde, porque não há disponibilidade, inclusive, financeira para isso não acontecer. Mas pela proximidade isso é possível. Então, ou dependo agora dessa resolução, que é uma resolução não somente financeira, no caso do Finanças, com todas as implicações e também jurídicas, para com que a gente possa resolver esse desconforto à população do aeroporto. Em relação à cirurgia de catarata, pterígio e outras cirurgias, como cirurgias ortopédicas, cirurgias gerais, ginecológicas, como todos sabem aqui, é uma demanda do governo do estado, que é, na verdade, ofertada por um sistema CROSS, que é um sistema ambulatorial, pela DRS aqui de Taubaté.
e o número de vagas ofertadas por município de Taubaté tem sido muito, muito pouco, muito além da nossa necessidade, que tem causado uma espera muito grande em relação às cirurgias. Hoje nós estamos passando por um mutirão de cirurgias, todos sabem, lá no AMI de Lorena, nós estamos fazendo 100 cirurgias de catarata, vai iniciar e já iniciou agora no mês de fevereiro, mas um número muito insuficiente. Sem dúvida nenhuma, quando fala assim, a prefeitura deve contratar uma empresa para poder fazer o exame de catarata, lembrar os senhores que nós não temos a demanda de um hospital. E toda vez que eu recebo, muitas vezes, um mutirão para fazer de cirurgias, geralmente quem o faz é o próprio Estado para o município de Taubaté. Por quê? Uma maneira muito simples. Se eu contratar uma empresa, o aspecto financeiro vai ter dificuldade. Por quê? A cirurgia vai ter um valor muito maior. Até não existe um aspecto jurídico para a gente comprovar isso. Então, essa é a nossa dificuldade. Nós temos a dependência do governo do Estado de São Paulo nas realizações das cirurgias. E eu repito, não somente das cirurgias oftalmológicas, mas também outras diversas, entre elas, ao que mais me preocupa são as cirurgias ortopédicas. Em relação ao índice larvário, sem dúvida nenhuma, a ADL feita no mês de outubro foi uma ADL excelente, com índice de 0,9, de uma maneira global, onde nós estávamos no índice abaixo de 1, que era um índice que é o ideal para com que a gente trabalhasse. E agora, no mês de janeiro, infelizmente, a ADL, para quem está nos ouvindo e não tem esse conhecimento, é quando o grupo do Zé Antônio vai lá na casa das pessoas, na residência, coleta em locais e observa que tem larva do Aedes. Então, esse índice, de maneira global, ultrapassou o número de 6, acho que 6,2, 6,4, na região ali da Independência e do Centro, e de maneira 6,4 na região da Independência e Centro, e 4,9 de maneira geral no município de Taubaté. Isso nos preocupa muito. Muito, porque onde está o criadouro desse Aedes? Está na residência. Então, nós precisamos com que todos exerçam a cidadania e nos ajudem nesse combate. Não somente nós temos uma equipe de quase 130 funcionários, exclusivamente para o combate à dengue, à zika e à chikungunya e também, no caso, à febre amarela, que a gente tem que vencer, na verdade, o mosquito, né? Com slogan, inclusive, em campanhas, não somente na televisão, como também colocados nos postos, né? Nos pontos de ônibus, com o slogan Show Mosquito. Em relação ao condomínio habitacional Novo Horizonte, o que nós fizemos? Especificamente a ele, eu vou falar. Nós criamos uma nova equipe lá no Novo Horizonte. Então, fizemos a contratação, o prefeito pediu essa contratação, tanto do médico, enfermeiro, auxiliar, os agentes. Está em fase de contratação, existe um período legal para com que essas pessoas possam vir a trabalhar. Enquanto isso, nós estamos trabalhando com horas extras. Médicos e outros locais estão fazendo hora extra para com que essas pessoas que antes moravam em outros locais da cidade, que agora moram nessa região e vão ser atendidos no Novo Horizonte, tenham um atendimento mais digno. Isso é como se fosse um xadrez, né? Você tem que evidenciar o local onde a gente tem a prioridade e poder ofertar ali um maior número de profissionais para o atendimento. Próximo vereador, Guará. Fique à vontade. O senhor tem dois minutos. Obrigado, presidente Gorete. Uma boa noite ao pessoal que está nos assistindo aí na TV Câmara. Boa noite aos munícipes aqui presentes também, aos vereadores, aos pares, ao secretário, à sua assessoria que está aqui. Eu quero fazer 4 perguntas e, na verdade, eu quero cobrar promessas de campanha do nosso atual prefeito, reeleito Ortiz Júnior. A primeira é referente ao AMI, o Ambulatório Médico de Especialidades, que há muito tempo Taubaté sonha, esse sonho se tornou realidade e depois ele parou. Então, eu quero saber se as obras vão ser retomadas, como que vai ficar isso.
também relacionado ao Centro Luci Montoro, que é um centro especialíssimo, referência aí no tratamento de pessoas com necessidades. Então, é um outro assunto também que foi promessa de campanha do prefeito e a gente tem que cobrar aqui na Câmara Municipal. A terceira são as vagas de UTI e internação, porque Taubaté carece demais. O senhor várias vezes falou no nosso programa de rádio e deu depoimento referente a isso. Precisa, o Estado não supre a necessidade de Taubaté. Precisamos de mais internação, precisamos de leitos de UTI. Quais as providências o município vem tomando, uma vez que também foi promessa de campanha do prefeito Ortiz Júnior? E a quarta e última é referente à vacinação da febre amarela. A gente se preocupa muito porque Taubaté, ele está bem no eixo central, está muito próximo do sul de Minas, onde está com um surto de febre amarela. E eu gostaria de saber se o município está se preparando, Deus o livre guarde que não venha, mas se vier um surto de febre amarela no município, se a Secretaria de Saúde está preparada aí para, de repente, fazer uma vacinação preventiva ou alguma coisa nesse sentido. Obrigado. Vereador Guará, em relação ao AME Luci Montoro, como todos sabem, teve início a obra o ano passado, mas por uma questão de recurso, né, de repasse financeiro do governo do estado, nós tivemos um acordo da saída da empresa que estava fazendo a obra. Nisso causou um atraso e agora foi retomado todo o processo para que seja licitada uma nova empresa e terminada essa obra. Isso, sem dúvida nenhuma, ela é uma determinação, foi uma determinação do próprio governador do estado para, em comunicação, o prefeito municipal de Taubaté, a qual eu estava também presente. Então, qual é a fase que nós estamos do AME do Luci Montoro? Requisição pronta, já providenciando a nova licitação para com que a empresa possa assumir a obra que foi paralisada e dar início e terminá-la. E logo depois será feito um chamamento público, porque o governo do estado trabalha com a OS, para com que essa OS vencedora possa fazer o atendimento do AME Luci, que ele é regionalizado, não somente para Taubaté, mas para a região, que vai ofertar em torno de 10 mil consultas para a população de Taubaté, praticamente a metade daquilo que nós fazemos aqui na Policlínica. Em relação a vagas de UTI e internação, que eu queria comentar com Vossa Excelência, que é sempre uma luta, né, a gente conseguir vaga para internar o paciente. Hoje nós estávamos em reunião com secretários de saúde e todos eles estavam preocupados com isso. Hoje Taubaté é referência para receber o paciente de São Luís, Natividade, Redenção, Lagoinha. Hoje nós estamos recebendo um pedido de Santo Antônio do Pinhal para com que venham também para Taubaté. Nós estamos recebendo pacientes de Cruzeiro por uma questão de dificuldade lá de atendimento da parte da saúde pública, dos pacientes de Aparecida do Norte, dos pacientes de Piquete, como também várias outras cidades do Vale Histórico. Então, isso foi comentado dos secretários, que todos esses pacientes têm procurado o nosso pronto-socorro municipal como porta, inclusive, de entrada para os hospitais do governo do estado. Tem sido um aumento muito grande, Taubaté tem dado conta, sim, desse atendimento, mas tem sofrido com esse atendimento pela procura e pela dificuldade. Estava se comentando também que uma Santa Casa ali do Vale Histórico está para fechar hoje ou amanhã. Sem dúvida, esses pacientes irão procurar o atendimento aqui no município de Taubaté. Isso é uma grande luta e uma luta diária. O que nós fazemos? Estamos trabalhando e fizemos a UPA Santa Helena, San Marino, está em reforma novamente a UPA de Secap, vai se iniciar a reforma, já está, na verdade, empenhado o valor para isso, como também a melhoria do pronto-socorro infantil e a própria reforma do pronto-socorro municipal. Muitas vezes as pessoas não imaginam todo o investimento que fizemos na unidade semi-intensiva e do projeto
projeto para com que esses pacientes de observação fiquem, na verdade, acondicionados, fiquem lá esperando uma vaga do Estado em hospitais, num ambiente muito mais propício do que uma unidade de urgência e emergência. É o projeto da observação das unidades das UPAs, que vai ser feita ali no hemonúcleo. Nós estamos esperando o hemonúcleo sair e para uma residência, porque isso é uma função do Estado, né? O hemocentro é uma função do Estado, distribuição, coleta e etc. É uma responsabilidade do Estado e nós vamos iniciar a obra para com que isso aconteça. Taubaté já fez muito mais. Todos sabem também que o prefeito municipal já ajuizou uma ação contra o governo do Estado. Isso está em sigilo, né? Judicial, nem devo aqui ficar comentando, justamente no sentido de que o governo possa nos ofertar um número maior de vagas. Nós aguardamos pelo CROSS. O CROSS é o sistema onde nós fazemos a internação. Hoje eu estava recebendo um paciente de Lorena, que também estava querendo a vaga, que está no nosso pronto-socorro municipal, da mesma forma. Por quê? Não se consegue na cidade dele, tem vindo para Taubaté pela proximidade. Lembrar os senhores qual é o desafio. Não é somente o desafio em relação a outras cidades. Hoje nós estamos com 30 mil novos cartões saúde no município de Taubaté. Então, nós tivemos 30 mil novos cartões. Isso significa que 15 a 20% da população provavelmente devido ao desemprego, devido à não utilização, até medo de usar o seu convênio, vieram para a rede pública. Vários mudaram da sua cidade para vir para Taubaté. Isso é um grande desafio. Mesmo orçamento e, sem dúvida nenhuma, fazendo com que a gente tenha que fazer um bom atendimento a todos. Em relação à febre amarela, porque só para complementar o que o senhor está explicando aí, tem um prazo para acontecer essa construção ali da UPA central e esses leitos dentro do HU serem construídos? Tem mais ou menos um prazo para a população? Nós iniciamos a obra dia 1º de abril, porque é o prazo que a Unicamp deixa o hemonúcleo. E nós temos um prazo de 6 meses para com que isso seja concluído. Como eu lhe falei, já existe uma requisição, reserva desse valor, está em fase de empenho para com que a empresa já possa utilizar. Até agradeço, porque vários vereadores fizeram emenda justamente para com que isso acontecesse. Dentro aqui eu vou citar, eu não vou ser, de certa maneira, já que eu comentei sobre isso, são 3 vereadores que fizeram especificamente isso, o Diego, o vereador Bililio e o vereador Digão. Não vou, desculpe, muitas vezes até difícil, porque outros fizeram também e outras ações extremamente pertinentes à saúde do município, né? Em policlínica, em equipamentos, inclusive equipamentos para a própria unidade que outros ajudaram a fazer a construção. Em relação à febre amarela, eu tenho que mencionar que Taubaté não tem um quadro grave de febre amarela, nenhum caso aqui positivo, nem importado, nem da própria cidade, o que nos coloca numa situação de não necessidade de fazer a vacinação em todos. Então, nós estamos vacinando as pessoas que vão viajar para áreas que são, de certa maneira, que têm febre amarela ou vão viajar para outros países que têm por obrigatoriedade fazer a vacinação. Só que isso é uma questão de livre-arbítrio. Se você quer fazer a sua vacinação de febre amarela, você é orientado, inclusive do risco da vacina de febre amarela, que ela não pode ser feita em crianças abaixo de 6 anos, em idosos e em pacientes imunodeprimidos. Tem uma diferenciação em relação às outras vacinas. Mas nós estamos com um número suficiente, 300 vacinas por dia, vindas do Estado, e nós estamos vacinando. E descentralizamos. Antes era só na Independência, Cidade Jardim, agora porque está fechado, Morisco e Três Marias. Tá, Joel, agradeço aí as respostas, muito esclarecedoras, secretário. Próximo e último vereador, vereador Gessé, e mais uma vez vou pedir que respeitem o tempo. Boa noite a todos, vereador Goretti, presidente dessa audiência, doutor João, secretário de saúde, os nobres pares aqui, assessores e todos os munícipes que participam de uma forma muito boa, vários munícipes presentes, isso é importante, mostra o interesse da população num assunto tão importante que é a saúde.
Doutor, a minha pergunta vai ser bem objetiva, não vou tomar muito tempo. Ela não tem muito a ver diretamente com o assunto, mas indiretamente é muito importante, que trata do cartão de visita na saúde básica, que é a recepção nos PAMOS. Eu queria saber se quanto tempo vai vigorar esse contrato com a empresa, se há qualificações dessas atendentes que vêm prestando um atendimento, diga de passagem, muito ruim, que desagrada demais a população. E digo isso porque foi vítima desse mesmo atendimento semana passada. E também da possibilidade de trazer para a nossa cidade o Hemato, que hoje é feito somente em São José. E o vereador Augusto fez a pergunta que eu ia fazer também, sobre essa transferência do pronto-socorro para o HU, se há esse tempo hábil, será que a gente consegue fazer esse, que vai ser um avanço. Eu acredito que o gargalo da saúde após essa mudança, eu acredito que vai avançar muito, talvez resolva o nosso problema, sim, eu acredito. Vereador, eu vou tentar ser mais rápido, viu, Goretti? Em relação ao cartão visita, que é, na verdade, aquilo que nós temos no dia a dia, é o atendimento ali próximo da sua casa, das unidades básicas de saúde. Nós tínhamos, inicialmente, várias reclamações do atendimento, principalmente de educação, principalmente de acolhimento. A palavra é acolhimento e humanização dessas pessoas que recebiam os pacientes nas unidades básicas de saúde. Fizemos o projeto Seja Bem-vindo, o projeto Seja Bem-vindo, que era um projeto, vamos dizer, porque ele continua, então, que é um projeto justamente para acondicionar esses dois fatores ao atendimento. Sem dúvida nenhuma, nós temos algumas deficiências, alguns gargalos que precisam ser resolvidos. Como nós fazemos dessa forma? Toda vez que nós temos uma reclamação, nós enviamos a empresa que foi contratada por meio de uma licitação para com que ela tome providências. Quando existe de maneira crônica reclamações, a empresa geralmente faz a troca desse funcionário para com que o bom atendimento volte. Então, hoje nós estamos contratando uma empresa, não somente para com que todo o processo administrativo, porque ele é um atendente administrativo, seja feito de maneira eficaz, como leve eficiência, como leve humanização e que ele faça um bom acolhimento. Isso é o que nós queremos. Agora, é muito difícil a gente se responsabilizar por atos das pessoas que trabalham, que muitas vezes não estão diretamente ligados à secretaria, né? No caso, as pessoas que foram, que trabalham mais próximo. Mas é dessa forma. As pessoas têm realmente que passar pela ouvidoria e fazer a sua reclamação. É lógico que a reclamação não significa demissão rápida do funcionário, imediata, mas muitos até querem, mas nós fazemos todo um processo para verificação e assim que tem que ser feito. Ninguém pode desrespeitar o outro, como também ninguém pode desrespeitar a pessoa que está trabalhando. Em relação ao Hemato, é uma especialidade que tem o atendimento dos pacientes que geralmente são pacientes que precisam de unidade hospitalar, e esse hematologista, então, ele tem na central de vagas, ou seja, ele é feito pelo Estado, pelo governo do Estado de São Paulo, não é do município de Taubaté, como também o nefrologista. Então, para com que a gente tenha algumas especialidades, nós temos que ter retaguarda. Não adianta ter um nefrologista, você não tem um centro de diálise no município. E isso, muitas vezes, é a dificuldade que nós encontramos. Ao tempo, sem dúvida nenhuma, é o que nós esperamos, são 6 meses para com que a gente possa ter essa unidade de observação no hemonúcleo. Lembrar, é uma área de 1.500 metros quadrados que vai ser reformada e mobiliada. Muito obrigado, secretário. Então, vou ajudar a sua secretaria. O local em específico que eu estou aqui mencionando é a UBS do Parque Três Marias, né? Foi numa sexta-feira, onde 2 atendentes... Eu até mencionei aqui na sessão, ela me atendeu, uma olhando de frente para a outra,
nem sequer dirigiu o olhar, nem cumprimentou. E eu passei ele como munícipe, como outro qualquer. Não me identifiquei porque eu acredito no bom atendimento. Eu acredito que isso vai melhorar, porque a gente vê a evolução. Não adianta ser hipócrita também. Obrigado. Nós vamos dar início agora às perguntas dos munícipes. Então, até para a gente ganhar tempo, eu vou chamar a primeira, enquanto ela vem, já chama a segunda. Aí já espera mais aqui por perto, tá bom? A primeira inscrita é a Clara Salvagno, no Bibi. A senhora tem 2 minutos. E a segunda é Pit Passos. Boa noite, tá ligado? Boa noite, munícipes, boa noite, senhores vereadores, boa noite, senhor Ebran. Saúde é um grande problema aqui em Taubaté, né? Eu esperei 7 anos para fazer uma simples operação da vesícula. E por graça divina operei, porque eu quase morri. Então eu queria fazer uma pergunta, o cross é bem defasado, será que tem como fazer uma transparência no cross? Tipo assim, coloca na internet para os munícipes saber em qual fila está, para poder agilizar, para as pessoas poderem estar conscientes da sua fila de espera. Porque 7 anos foi um bom tempo. Entrava na fila do cross, saía da fila do cross. Então, e fora que muitas pessoas morreram já nessa espera, no pronto-socorro, e o pronto-socorro está muito, como posso explicar, ruim para muitos munícipes. Muitas pessoas reclamando, que eu faço parte de um grupo Unidos São Mais Fortes Taubaté, e chega toda hora denúncias para mim sobre espera da fila do cross, pessoas morrendo, mau atendimento, falta de remédio. Então, saúde se tornou bem difícil de se aguentar aqui em Taubaté, porque você tem que ir para fora, né? Te mandam para Lorena, te mandam para lá, para cá. Será que também não teria como ver o senhor prefeito se poderia fazer um hospital municipal aqui? Porque aqui tem 305 mil habitantes, se eu não me engano. Um hospital municipal seria exato para nossa Taubaté. Se o senhor prefeito Ortiz, que foi reeleito, pudesse dar uma assistência para a população, seria muito bom. Obrigada. Clara, em relação à sua primeira pergunta... sem dúvida nenhuma, nós temos hoje uma fila de espera para algumas especialidades. Especificamente a cirurgia geral, nós fizemos um mutirão, que foi no período de 2014 a 2015, onde nós zeramos todos os pacientes que estavam na fila. Com o incentivo do Ministério da Saúde, ele aportou ao município de Taubaté, esse valor foi... gerenciado pelo governo do estado de São Paulo para com que todos fizessem a sua cirurgia geral, ginecológica, vascular. E aí nós conseguimos em 2015, até a metade de 2015, zerar toda a fila de espera dessas cirurgias que estavam pendentes. Eu me lembro até que era um valor em torno de R$1,5 milhão. O sistema CROSS é um sistema do governo do estado de São Paulo, não é uma ação em Taubaté. Então, o CROSS que hoje nós colocamos, e como eu mencionei, existe o CROSS ambulatorial, quando você vai na central de vagas, é a relação do município para a relação com o governo do estado. Lá tem um sistema que nós criamos, informatizado, para com que você tenha a possibilidade de saber cronologicamente aonde você está colocado. Então, isso é feito de maneira transparente, só que a transparência ela não pode ser ao público, porque a gente tem que reservar para outras pessoas, na verdade, eu vou te dar um exemplo, ninguém muitas vezes vai querer
que fiquem sabendo que ele vai fazer uma cirurgia, que seja uma cirurgia de períneo, uma cirurgia outra. Então a gente tem que, por uma questão ética, a gente tem que guardar os nomes dos pacientes. Por isso que não é, colocado para todo mundo. O sistema CROSS, então, tem o hospitalar e tem o ambulatorial. O ambulatorial faz as cirurgias, faz as consultas que são cedidas pelo governo do estado. E o sistema que nós temos no pronto-socorro é o sistema CROSS para internação, a qual nós disponibilizamos também todos os dados dos pacientes, fazemos atualização todo dia e aguardamos a resposta para poder fazer a internação. Eu já falei as ações que nós estamos fazendo para com que melhore essa espera. Sem dúvida nenhuma, toda essa discussão sobre um hospital municipal ou sobre, muitas vezes, você ter o hospital universitário repassar novamente para a Prefeitura Municipal de Taubaté, lembrar que ele está, inclusive, no plano de governo do prefeito Ortir Júnior. Então, essa é uma discussão que vai ser tomada, eu acho que é uma discussão de amadurecimento que vai ser discutida. A vereadora está colocando aqui que o meu tempo está acabando, mas eu vou só te dar uma outra informação. Em relação à falta de remédio, as faltas de remédio que nós temos é pontual. Nós não temos falta de remédio, você me desculpa, dentro da unidade de urgência e emergência. Pontual, que eu falo, são medicamentos que a prefeitura, porque eu preciso licitar, muitas vezes eu tenho dificuldade que as empresas entreguem ou não tem participação de nenhuma empresa na licitação. Isso é legalidade da compra do medicamento. Isso é legalidade. Então, o que eu posso dizer para vocês é que, apesar da sua opinião sobre o pronto-socorro municipal, esse pronto-socorro municipal que eu acabei de mencionar está atendendo toda a região por grandes dificuldades que a região tem passado em termos de atendimento de urgência, emergência e internação também pré-hospitalar. Pete, você tem 2 minutos e o próximo é o Anderson Bento do Co. Boa noite a todos aqui presentes. A minha pergunta também seria em cima do sistema CROSS, que é o grande problema que a gente tem agora, aonde causa toda insuficiência no nosso sistema da saúde. Já sabendo que o sistema CROSS é um problema do estado, eu gostaria de saber do senhor João Hebran e o senhor prefeito, qual a tese vocês colocam para a gente para estar resolvendo essa grande situação do CROSS. Gostaria também de estar sabendo sobre como funciona a fiscalização de higiene dentro do hospital, sendo que eu presenciei o mesmo transporte que leva remédio, também busca lixos infecciosos. Lá eu estava presente. E gostaríamos também de saber sobre a data de termínio da nossa grande reforma no Hospital PS, que foi iniciada em 2010, no governo do Peixoto. No momento só. Em relação ao sistema CROSS, foi o que eu mencionei há pouco, é um sistema do governo do estado de São Paulo. E o governo do estado de São Paulo tem autonomia para regular suas vagas. Então, eu acho que todo esse questionamento que você faz, eu acho que você poderia fazer a própria ouvidoria ao governo do estado. Cabe à Prefeitura Municipal de Taubaté, como todas as outras prefeituras, lutar pelas vagas que são cedidas pelo sistema e melhorar as condições, como nós estamos fazendo em relação ao hemonúcleo.
Em relação ao término da obra do pronto-socorro municipal, como você sabe, ela iniciou em 2010. Nós tivemos um grande desconforto para reiniciar essa obra devido aos documentos e outros fatores que impediram de imediato esse início. A obra foi iniciada, é uma obra que nós fizemos com pessoas lá dentro, é uma obra que nós não tínhamos essa capacidade de poder fechar o pronto-socorro como nós fizemos com outras unidades de saúde, mas essa obra está bastante avançada e o término dessa obra deve acontecer no dia 1º de abril. Não somente a entrega do local, mas também com equipamentos novos que nós estamos adquirindo durante todo esse período. Próxima. Anderson, pode se dirigir à tribuna, sorteio até 2 minutos. E o próximo é Antônio Carlos Guimarães. Boa noite a todos, meu nome é Anderson. Eu venho aqui tentando representar a minha mãe. Minha mãe tem 79 anos de idade, teve 2 AVCs. Hoje ela é uma senhora acamada. Ela perdeu o dom da fala, não tem movimento do lado direito. Devido a alguns outros problemas que a gente teve familiar, ela perdeu um imóvel através de um leilão e tal coisa e coisa e tal. Para a segurança e conforto dela, eu levei ela para morar comigo. Eu tenho sim uma casa linda, maravilhosa. Eu tenho sim carro, mas eu não tenho uma ambulância. Condição a qual a minha mãe precisa. E se não é um vereador, um maravilhoso, que eu brinquei com ele que ele caiu do céu, mas ele falou que o anjo que caiu do céu é o diabo, mas então não é ele. Se não é esse vereador, hoje eu não saberia como eu estaria. A minha pergunta é assim, doutor. Será que eu precisaria ter entrado numa ação judicial, conforme eu entrei na quinta-feira passada, e o juiz me concedeu uma liminar, para que a minha mãe, uma senhora de 79 anos, sem condição financeira nenhuma, fosse transportada da minha casa, na Jabuticabeiras, até o centro para fazer uma hemodiálise? Será que a saúde de Taubaté precisaria disso, de um transporte nessa forma, judicial? Será que ninguém conseguiria, salvo que eu perguntei para N pessoas dentro da saúde, do transporte, ninguém me respondeu desde 17 de outubro do ano passado até quinta-feira? Eu tive sim uma resposta negativa: o senhor não vai ter ambulância porque o senhor tem condição financeira. Mas não sou eu, é minha mãe. É a minha mãe quem precisa de ambulância, não eu. Eu só queria saber sobre a ambulância para transportar paciente que necessita de transporte, o caso da minha mãe. Senhor Anderson, o que eu posso mencionar ao senhor é como eu falo para todos. Por uma questão ética da minha parte, eu não discuto sobre problemas que estão relacionados ao paciente em público. Nós estamos aqui para audiência pública. Mas como o senhor já disse, existe uma demanda judicial e nós estamos cumprindo essa demanda e ela tem que ser feita. Então é só isso que eu tenho que mencionar ao senhor. Parabéns, obrigado. Próximo pessoa a utilizar é o senhor Antônio Carlos Guimarães, que utiliza, e o após seria Edson Gonçalves de Souza. Nobre presidente da mesa, vereador Goretti, senhor João Ebrana, nosso secretário, ilustre presidente da Câmara, Diego, e vereadores presentes, assessores, o público que nos assiste, né? Funcionários que estão aí da equipe da saúde, uma boa noite. Eu venho representando não toda a cidade, mas um bairro que eu acredito que é o problema de muitos bairros também de Taubaté, que é a Chácara Ingrid. Venho como presidente da Associação de Moradores da Chácara Ingrid. E queria colocar o seguinte: primeiro, parabenizar pela iniciativa. Parabenizar também a saúde, que a gente vê e não pode, como já foi dito aí, descartar que o prefeito tem procurado fazer o melhor, né?
com seus investimentos. Vimos aqui no quadro o grande investimento que está sendo feito com reconstrução, com melhorias, com construções de UPAs, UBS e tal. No entanto, continuamos, como todos colocaram, carentes na área da saúde. E no nosso bairro não é diferente dos outros. E aqui foi colocado já, e nós vamos repetir, embora o secretário em parte já respondeu, mas para acentuar, que é o problema dos exames laboratoriais que estão demorando demais. Então, como já foi colocado, eu vou apenas perguntar, há possibilidade, há previsão de aumentar? Nós sabemos que diminuiu. A saúde deu uma boa caminhada, depois me parece que ela deu uma paradinha, né? E hoje está, eu acho que deixando desejar em alguns aspectos. Esse é um deles, os exames de laboratório. O senhor já colocou aí, eu pergunto, há possibilidade, vai aumentar novamente esses exames? Principalmente para quem mora longe, como... nós lá da Chacrazinha do Barreiro, a dificuldade que se tem de ir atrás, de correr, e nem todos podem pagar particular, e eles precisam desses exames. Exames também, já termino, como endoscopia, ultrassom, tem demorado demais esses exames. Se há uma possibilidade, há uma expectativa de melhoras nesse ponto também. Só mais uma colocação, doutor, que é um grande problema. Questão de férias de médico. Nós até já sabemos isso daí, que é difícil. Mas há uma possibilidade, pelo menos, de quando o médico entrar em férias, se não há como cobrir essa férias, de ser atendido num posto mais próximo, porque me parece que hoje não pode. Se há esta possibilidade. Por favor, vamos seguir, tá bom? Então, ok, mesmo. Já terminei. Muito obrigado. Já terminou? Então. Em relação ao atendimento dos exames laboratoriais, eu acho que já foi mencionado ao senhor aí, quando o vereador, só acho que foi, o Bob fez essa pergunta. Justamente que eu posso dizer para o senhor que não é um fato inerente à Secretaria de Saúde, é um fato inerente a uma dificuldade financeira da empresa, e essa dificuldade financeira da empresa levou a um atendimento inadequado à população de Taubaté. Cabe a nós, fazemos todos os trâmites legais para com que uma nova empresa venha ou se solucione de maneira mais rápida com essa. Eu acho que não é uma aflição só do senhor, mas é uma aflição de todos nós. Mesmo assim, eu falo de maneira especial, eu não concordo com o senhor que a saúde diminuiu, porque hoje nós estamos passando um problema de demora no exame de laboratório. Se eu for ver, outras cidades nem laboratório estão tendo. Nem no sistema de urgência e emergência. E eu não quero fazer comparativo aqui. Então, é uma opinião diferente da do senhor. Em relação ao exame de ultrassom e endoscopia, eu poderia resolver o problema do exame de endoscopia e ultrassom. Eu vou dar dois fatos para o senhor. No mês de dezembro, eu fiz um mutirão de endoscopia. Mais de 40% das pessoas faltaram no exame de endoscopia. Nós temos, em média, 30% de pessoas que faltam no exame de endoscopia. Então, é uma dificuldade muito grande a gente vencer a fila de espera, sendo que as pessoas agendam, marcam e não vão fazer seu exame. Eu vou dizer outra coisa, em relação ao ultrassom. Hoje, a minha demanda de reprimida, se eu for verificar, nos últimos 6 meses, a quantidade de pessoas que faltaram no exame de ultrassonografia, eu não teria ninguém hoje esperando. Então, nós estamos tendo dificuldade, mas é uma dificuldade inerente a muitas vezes a oferta, mas muitas vezes a dificuldade da possibilidade da gente levar a esses exames. Nós passamos de 1.300 exames de ultrassonografia para mais de 5 mil exames no município de Taubaté e, sem dúvida nenhuma, nós temos mais 20 mil pessoas utilizando o nosso sistema. Isso sempre é um impacto que a gente tem que corrigir durante esse período. Nós tínhamos uma situação em 2016, iniciamos uma situação de 2017 extremamente difícil e delicada. Em relação às férias dos médicos, eu concordo com o senhor. Quando é SF, é muito difícil, porque o SF é a relação do médico com o paciente próximo. E não alguns querem ter o médico, mas eu tenho muitas e muitas reclamações. Quando eu coloco o médico, ele fala assim, esse eu não quero, esse eu não vou. E o índice de falta sobe muito. Eu vou dar um exemplo para o senhor. Eu tenho uma unidade que funciona
funciona até as 9 horas, chácaras reunidas. Eu tenho um clínico que todo mundo quer passar por esse clínico. Então, ele tem, a espera dele é 40 dias. Eu tenho outro clínico que eu acabei de colocar, que na outra semana eu tenho o médico, mas ninguém quer passar por aquele, porque aquele médico não é o médico conhecido. Então, essas anuâncias em relação à gestão são muito difíceis. É lógico que é, a gente tem que superá-las, mas são nuances que muitas vezes é desconhecimento da população e a gente precisa. Eu acredito que o desafio da gestão em saúde não é fazer o ideal, mas construir a cada etapa. Por isso, eu vou falar novamente, eu não acredito que a cidade de Taubaté diminuiu em relação à saúde. A cidade de Taubaté, por até ter crescido na saúde e as outras cidades terem diminuído, a gente tem sofrido muito. O que a gente precisa é fazer a manutenção nesse ano muito difícil que é em 2017. Quem utiliza a palavra agora é o seu Edson Gonçalves de Souza e o próximo é Edilene Esteves. Boa noite ao Imbran, secretária de saúde, a presidente da mesa Gorete e a nossa presidente do Comus, né, que é a Bete, e não podia deixar de aproveitar esse momento de parabenizar os vereadores novos que estão nessa casa aqui, que a sociedade precisa muito de vocês. Parabéns pelo que estão fazendo, os que já estão nessa casa há vários anos aqui também. Doutor Gembran, é só um pedir ajuda de você, de toda a sua equipe. Nós precisamos criar o hábito de montar o conselho gestor em cada um pronto-socorro, nos PAMOS, aonde precisar ter o conselho gestor, que a gente possa colocar em prática, que foi uma das conversas que nós tiramos lá na Conferência Municipal de Saúde, né? E parabenizar ao senhor o apoio que o prefeito e que a vossa senhoria deu à nossa conferência. Foi muito boa, a gente não pode reclamar, né? E pedir a você também, João Embrano, que foi feito um relatório, não sei se chegou até a sua mão, de tudo que foi aprovado nessa conferência, para que a gente possa discutir junto ao Conselho Municipal de Saúde, junto com você, né, o que nós podemos viabilizar, aquilo que foi aprovado na conferência. A Beth é uma nova presidente que nós acabamos de eleger ela, né, no Conselho, que o senhor, infelizmente, não pôde estar lá na presença, junto com a gente lá, dando apoio ao nosso Conselho. Peço novamente ao senhor, dê essa força, porque nós estamos o olho fiscalizador, não só para o município, principalmente para o secretário, onde nós encontramos os erros para passar para você. João, a gente sabe que muitas coisas que foram colocadas aqui é obrigação do Estado, mas eu tenho certeza, se você estiver junto conosco no Conselho, nos representando a sociedade, no trabalho que você faz muito bem, né? A gente vai conseguir falar com a Santo Tirache para viabilizar melhores condições para o nosso município. Já é uma briga minha, de muitos munícipes, né, de vereadores também, novos e os mais antigos, o nosso hospital municipal. Até nós fizemos uma brincadeira lá no Conselho, né, Jambra? Né, ganhei esse apartamento, né, só não pagou ainda. Mas vamos lá. Por favor, Taubaté está com uma dificuldade de medicamento, o senhor sabe muito bem disso, eu não vou entrar em detalhe aqui hoje, né, que eu estou entrando de volta no Conselho, espero não ter muito atrito com a sua equipe, com você também, porém, o Conselho precisa do seu apoio, do seu braço forte que você tem, que a caneta está na sua mão. Tudo que falta aqui, se o senhor não conseguir, vem até os vereadores, vem até os conselhos. Ô Gorete, por favor, eu só queria também pedir para você, em nome do Comus, que nós, junto com a presidente, que ela pode te procurar, fazemos uma reunião, conselho e a comissão de saúde aqui dessa casa, para nós discutir a demanda, não só do que é da obrigação de fazer do município, mas do Estado também. Tá ok? Peço que você convide a presidente aí e mais alguns companheiros conselheiros. Boa noite. Gatinho, posso chamar dessa forma, né? Gatinho, a minha falta ou a não presença na eleição foi justamente pelos aspectos e pelos comentários da eleição passada. Quando eu estive na eleição passada, disseram que o secretário de saúde queria influenciar
a votação. O senhor lembra muito bem disso. Então, por uma questão até de educação da minha parte e para que não houvesse outro, como é que eu vou te dizer, outros comentários dessa forma, eu não fui, apesar de que... O secretário de saúde, ele é um membro, não vota, mas é um membro que pode estar em todas as reuniões do conselho, como toda a população. Agora, sem dúvida nenhuma, sempre nós trabalhamos com o Conselho Municipal de Saúde e eu fico muito feliz, tanto pela gestão anterior e espero da gestão atual, de um comportamento técnico do Conselho Municipal e não um comportamento político. Isso é o que a gente mais prioriza para com que, sem dúvida nenhuma, a gente possa avançar nas ações do município de Taubaté. Ligadinha, Luzinho, aqui. Alô, beleza. Primeiramente, eu não quero entrar em detalhes aí. Não é política. Política a gente vai ter dentro da casa da gente, com a mulher, com os filhos, né? Até com o bandido que está na próxima de casa, a gente tem que fazer política, né? Ele rouba a gente também, né? Mas vamos lá. Esqueci de um pequeno detalhe. A documentação da audiência pública tem que ter tempo hábil para chegar até o Conselho, para nós podermos, a Comissão de Saúde, a Comissão de Finanças, discutir. Porque nós já não entendemos muito. Porém, nós não temos direito nem de contratar um técnico para acompanhar o que o município manda para a gente para discutir. A área financeira e a área também de medicamento ou leitos hospitalares. Só isso. Próxima é Edilene e o último, senhor Mário Romero. Boa noite, casa. Parabéns aos vereadores que continuam nos seus devidos cargos, aos novos que entraram e parabéns, secretário. Bora trabalhar junto, né? Bom, a minha pergunta... é o seguinte, se haveria como o secretário, a firma contratada, né, pela terceirização, selecionar melhor os funcionários, qualificar melhor. Voltamos à UPA do San Marino. Hoje, cada plantão é uma enfermeira só e o resto técnicos recém-formados. Um paciente presenciou e veio me informar que uma técnica recém-formada quase colocou na veia uma bezetacil. Se não fosse a intervenção da enfermeira, ali a gente teria mais um erro médico. Outra pergunta a respeito do ESF. Eu gostaria de saber... se as equipes de ESF estão seguindo o critério do Ministério Público, que é 3 mil por cada equipe. E se os agentes contratados são moradores do bairro. E se também houve o concurso público, que é só para morador do bairro, né? Porque com ESF é mais saúde e mais emprego. Outra colocação... seria o exemplo de Franca. Eu, como ecologista, eu fiquei assim fascinada em ver que um investimento real em saneamento deu assim, quase zerou as questões de doenças com criança e o desenvolvimento delas por absorver uma água potável de qualidade foi incrível. Então, acredito que quando se fala de Taubaté, nós precisamos prestar atenção em prevenção. E só mais uma coisinha, Gorete. A questão que o senhor fala, que o munícipe não quer ser atendido por alguns médicos, é devido não conhecer o médico realmente e saber que alguns não têm experiência e nem qualificação. Mas a fila de espera... seria, pelo menos na Gurilândia, que é o bairro que eu represento, é pouco médico para muito munícipe. Por isso que eu imploro, peço que o senhor pense com carinho sobre o ESF na Gurilândia.
que a resposta que o senhor me deu, que o senhor disse que não lembrava, eu trouxe aqui, do jornal de 2013, com o senhor falando que nós não tínhamos esse direito devido ao bairro ser populoso demais. Gostaria que o senhor pensasse com mais carinho, porque o senhor mesmo me falou que seria a solução para o bairro do Gurilândia. E outra coisa, não sou contra o governo, eu sou o povo que participa sugerindo. Muito obrigada. Em relação à firma de terceirização, aí você colocou de uma maneira global, o que eu posso dizer a você é que é sim uma obrigação da empresa terceirizada, seja de enfermagem, de médicos, seja de atendente, seja de limpeza, qualquer for, inclusive não somente na saúde, mas em toda a prefeitura, todo o sistema público, fazer, na verdade, a qualificação dos seus funcionários. Eu acabei de mencionar que muitas vezes a gente não tem esse contato com todos, porque é um número muito grande. Como é que nós fazemos? Havendo esse caso que você relatou, tem que passar a ouvidoria ou muitas vezes já fazer a denúncia e entregar na própria unidade, que ela vai ser investigada. Nós vamos chamar os profissionais, nós vamos verificar se houve ou não e se houver nós vamos tomar as devidas medidas que são cabíveis. Em relação à UPA San Marino, quando você fala sobre a funcionário, o número, quando nós fomos fazer a licitação da empresa de enfermagem, ela seguiu aquilo que o Conselho de Enfermagem determina para o número de funcionários. Hoje nós estamos pleno o número de funcionários que são pelo Conselho de Enfermagem e que são necessários para o atendimento da população. O contrato foi feito com base nisso. Tanto que eles fizeram a visita em loco duas vezes já e não encontraram essa regularidade do número deficiente de funcionários de enfermagem. Não, doutor, desculpa. O que eu falei do número insuficiente é no PAMO. Você mencionou também que foi lá e tinha um enfermeiro. É porque a gente tem que falar muito rapidinho, né? Que acaba embolando as coisas. Eu achei. A insuficiência de médico no PAMO em Gurilândia. Em relação ao Gurilândia, lá não é uma unidade de ESF, nunca foi. Lá é um PAMO, a unidade de pronto atendimento médico odontológico, onde nós temos médico, nós temos ginecologista e nós temos pediatra. E hoje nós estamos colocando os especialistas para o atendimento. Sem dúvida nenhuma, quando eu falei que aquela região tem uma concentração muito grande de pessoas que moram lá e que aquela unidade seria adaptada para o atendimento maior, foi o que nós fizemos. Nós ampliamos toda a unidade do PAMO, que agora é a UBS+. Se você é moradora de lá e já foi lá, você vai ver que nós aumentamos o número de salas, porque nós aproveitamos o pronto atendimento. E o número de médico? Posso terminar? Nós aumentamos o número de atendimentos, nós aumentamos o número de salas para justamente colocar. Agora você tem que lembrar um pouquinho. Nós tínhamos um período onde nós tínhamos médicos para ser contratados. O nosso processo, que foi um processo por concurso, ele se extinguiu em relação à contratação de médicos, principalmente dos clínicos. Agora nós estamos fazendo um processo seletivo para a contratação de outros. No período eleitoral, eu não posso contratar sem ser por concurso. Então, isso está sendo feito, como eu falei, nós estamos montando uma unidade nova no Novo Horizonte, estamos chamando médicos para no CAPES e assim nós estamos monitorizando. Quando você fala que demora muito, eu tenho toda a planilha, né, de 15 em 15 dias para saber o tempo de espera. Sem dúvida nenhuma, quando a gente observa um número muito grande de espera, sem dúvida nenhuma, a prefeitura precisa contratar o médico e fazer. Agora, nós dependemos de contratação, de concurso público, para com que isso seja feito de maneira eficaz. Isso leva um pouco de tempo. Eu não posso chamar qualquer um, porque nós não podemos mais contratar por eventual no município de Taubaté. Isso se extinguiu no dia 30 de dezembro. Agora é uma nova formatação da contratação. Eu entendo, doutor. Edilene, só última coisinha, Dorete. Você vai me desculpar, que é o seguinte, até por uma questão de justiça com os outros, eu não posso deixar que vire um debate, então pediria que encerrasse, porque todos tiveram 2 minutos, por favor. Só uma pergunta em cima, última, por favor. Só uma questão de justiça com bem os rapidinha, outros. Bem rapidinha. Obrigado, Gorete.
será que no caso de investimento, porque devido a essa demanda da saúde, a maior é a falta de um hospital. Será, doutor, que esse dinheiro disponibilizado pelo governo federal, que foram construídos UPAs, não daria para construir um hospital, que é o que a gente necessita? Obrigado. Obrigado, Gorete. Respondendo à sua pergunta, quando existe um programa do governo federal, ele é específico para aquela ação. Quando você recebe dinheiro para construir uma UPA e você determina que aquele local de UPA se transforme em um hospital, você tem que devolver, mesmo após construído, esse dinheiro ao Ministério. Isso é lei. Então, o dinheiro, geralmente, ele vem carimbado para aquela ação. Então, quando a gente está falando do dinheiro de UPA, do dinheiro de incentivo ao CAPES e outros, ele é específico para aquela área. O governo federal, ele não disponibiliza e não tem nenhum programa para construção de hospital municipal, ou seja, do Estado. Hoje, a grande maioria dos recursos utilizados para construção de hospital, ele vem de parcerias públicas-privadas, como está acontecendo agora aqui em São José dos Campos, em Caraguatatuba, e ele geralmente é de grande monta, então acaba sendo feito a grande maioria das vezes pelo governo do estado e, no caso, o governo do estado de São Paulo. Próximo munícipe a fazer uso, o senhor Mário Romero. Boa noite. Boa noite, doutor João Hebran. Boa noite, presidente da mesa, presidente do conselho. Sucesso na sua jornada. Aos vereadores presentes. Rapidinho, 2 minutos. O pronto-socorro municipal recebeu no dia 13 de fevereiro, às 20h30, uma senhora ostomizada. E o médico não sabia o que era ostomia. Foi encaminhada para a enfermagem. A enfermeira não fez o procedimento porque disse que tinha que ser feito por um médico especialista. Ela deu entrada às 20h30 e foi atendida às 2h30 da manhã com uma intercorrência no estômago. Não vou criticar, eu só queria solicitar do secretário que fizessem uma capacitação na enfermagem, porque intercorrências de estomas e ostomizados, 80% da enfermagem não conhece. Então, doutor João Hebran, e médico que atende lá no pronto-socorro, chamar um estoma de tripa, não saber que o nome era estoma, aí foi o fim da picada mesmo. Aí foi por isso que eu estou aqui hoje. Senão eu teria mandado um documento, um ofício da associação, mas é para a sociedade saber que nós precisamos capacitação. Eu acho que esse é o caminho ideal para poder nós, ostomizados, como chegarmos lá, ter alguém para poder nos atender de acordo. Muito obrigado. Seu Mário, sem dúvida nenhuma, o senhor está comentando um fato. Eu concordo em gênero, número e grau. Se esse fato realmente aconteceu, é um fato extremamente desagradável, ele tem que ser apurado e tem que ser tomadas as devidas providências, tanto com a empresa que contrata esse médico, como a empresa que contrata a enfermagem. Eu não tenho dúvida que o princípio onde o senhor tenha o atendimento deve ser um atendimento ideal. Agora, eu tenho que dar uma má notícia para o senhor. Hoje, em reunião de secretários pela DRS, vai acabar o ambulatório no estado de ostomizado. Então, o senhor vê a preocupação que nós temos. E ele vai ter que ser absorvido pelas prefeituras. A prefeitura de Taubaté, ele tem a capacidade de se adequar, de poder fazer esse atendimento. Mas eu estou vendo aqui das cidades menores como isso vai ser feito.
realmente nós vamos fazer, vamos solicitar a empresa, as duas empresas, após o senhor fazer isso por gentileza, o senhor é uma pessoa conhecedora de todos esses trâmites da Secretaria de Saúde, porque o senhor presidiu o Comus, então conhece, né, tudo isso, faça essa queixa de maneira formal, por escrito, nós vamos solicitar a resposta dessas empresas, eu vou transmitir essa resposta do senhor e solicitar um treinamento para as empresas. E aqui eu faço um compromisso com o senhor, que o senhor possa visitar esse treinamento que essas enfermeiras e os colegas médicos terão. Sem dúvida nenhuma, para os médicos é um pouco mais difícil esse treinamento, porque na minha maneira de entender, cuidado com a ostomia, ela tem que ser da enfermeira. Ela é muito mais capacitada, inclusive, do que o médico. Então, ela sim teria que atender, verificar, mas como eu estou falando para o senhor, se o senhor chegar num hospital aqui da região, o senhor vai se deparar, qualquer que seja, uma enfermeira que não tenha habilidade para mexer com ostomia. Né? O senhor sabe muito bem disso, porque existe sempre um receio. E é um local que, de certa maneira, requer somente bom senso para com que o senhor passe um curativo, uma orientação, nada mais que isso. Mas, por incrível que pareça, é o que a gente percebe aí em todos os hospitais. Hospitais particulares, o senhor sabe que muitas vezes tem uma equipe especializada em ostomia. E quando o senhor chega e não tem uma enfermeira dessa equipe, também o senhor tem essa dificuldade, seja hospital público como também privado. Mas eu peço novamente que o senhor faça essa queixa para com que a gente tome as devidas providências cabíveis, principalmente com a empresa contratada pela que faz o serviço de enfermagem. Não tendo mais ninguém inscrito, pediria ao doutor João, que tem uma pergunta da PIT que ficou sem a resposta. Aí eu pedi a ela que passasse por escrito. O senhor poderia responder? A Gorete pediu com que eu fizesse a resposta, mas por uma questão do horário, assim que eu sair daí eu vou conversar com você, nós conversamos especificamente sobre esse assunto. Ok. Como fui solicitado pelo Gatinho, ele está como presidente da Comissão de Saúde, está participando com o Comus, eu terei maior prazer. Recebi um relatório e eu não estava ainda presidente, né? Falando sobre o ambulatório do atendimento psiquiatria no HU. Eu dei a maior importância para esse relatório. E hoje até o secretário de saúde do estado tem conhecimento. E eu obtive a resposta na época, doutora Maristela, e mandei para vocês o relatório, não sei, era o seu Mário, né? Mandei o relatório com a resposta e o prazo que eles davam para ativar esse ambulatório é março. Então, eu quero estar junto com vocês, porque isso enriquece. E eu estou tentando com a doutora Sandra Tuti Racho uma audiência. Infelizmente, não está acontecendo. Já pedi até por escrito. E assim que eu puder, eu quero primeiro estar com ela para conhecer, saber qual é a intenção do trabalho dela, quais os planos para Taubaté. Porque muito do que foi colocado aqui realmente é uma necessidade de estarmos conversando com ela. Situação de CROSS, a situação do hospital municipal, que seria da prefeitura, mas nós não temos. Então, o que, que nós temos que fazer? É ver qual é a obrigação do estado e onde está falhando, né? Para estarmos trabalhando juntos, sim. Então, eu vou ter o maior prazer em estar com vocês e, quando precisar, nosso gabinete está às ordens. Diga, Gatinho. Pode falar. Maristela. Nessa reunião nossa lá, a gente já comentou que ela colocou que não está o quadro para ir para o município, não pode ter esse próprio quadro aqui. Tem o nosso. Posso pedir um favor?
Pode. Presidente, presidenta, né? Nós fizemos a 8ª Conferência Municipal de Saúde, nós representamos o nosso município com os demais 39 municípios. E a Maristela tinha trazido para nós, que foi nós fizemos esse questionamento, por causa do sistema CROSS, que tem um município, até esqueci agora, tem que estar no meu relatório em casa. Porém, esse município estava gerenciando o sistema CROSS deles, dos demais municípios que são coligados com eles. Nós somos 39. Por que nós não podemos trazer o sistema CROSS para os 39 municípios mais próximos de nós? Pega no meio do vale, pode ser Taubaté, pode ser Guará, quem for. Mas ter aqui próximo para que a gente possa estar discutindo junto a necessidade de Taubaté e de mais regiões. É uma sugestão ótima que vamos estar conversando com ela. É, então, todos os inscritos já falaram, os vereadores também. Não havendo mais nada a tratar, eu declaro encerrada essa audiência e agradeço imensamente a presença e a participação de todos. É sempre muito importante. Pete, por favor, venha, o doutor João vai te dar a resposta. Muito obrigada. Boa noite.